Deixa eu ver se a Nazinha... Tamo junto, primo. Eric Nadal, salve. Deixa eu ver se a Nazinha pode me fazer uma oração. aí. Salve, primo. Deixa eu ver se a Nazinha pode me fazer uma oração. Deixa eu ver se ela pode Ao me fazer uma oração. 14 meses, em menor que 3. Tamo junto, obrigado pelos 14 meses, beleza, primo? Deixa eu mandar uma mensagem aqui pra ela. Bom dia, minha venerável, ejaculada e obsoleta Nazinha. Tudo bem, querida? Boa tarde. Estou é, aqui em live, né? E eu tava querendo pegar umas facas nas caixas do CSGO. Gostaria muito da sua é, orientação. Queria saber quantos, mais ou menos, você colocou é, de caixa de dinheiro na Steam né? Porque eu quero fazer ter o mesmo sucesso que você. Beleza? E você me inspirou a abrir essas caixas aqui. É você que me inspirou. É Menazinha que eu vou abrir. E eu gostaria de saber também se você pode fazer uma oração para mim abrir, tá bom? Eu quero abrir as caixas aqui, se você puder fazer uma oração aí no áudio para não nosso aqui. Fecha o teu olhinho, faz aquela oração boa ao oh, teu Deus. Qual é o teu Deus? Ele é havaiano? Ele é de Moçambique? Ele é venezuelano? Não sei, mas faça a tua oração, beleza? Tamo junto, Nazinha. Beleza, galera? 10 minutos de áudio. Foi um minuto só, cara.